A Estavias está há mais de quatro décadas no mercado, prestando serviços de execução e gestão de obras civis. Conheça! Um homem simples, mas visionário. Esse era o seu Oswaldo Stanoski, fundador da Estavias, empresa que fica em Rio Claro, natural do Rio Grande do Sul. Em 1967 chega a Rio Claro. Dois anos depois começa a escrever uma história que já tem quase 50 anos. Ele decidiu é, é, fundar a empresa Estavias, né, que se deu no início de 1969. Na rua 1, no centro de Rio Claro. O ano de 72 entra para a história da Estavias. O seu Oswaldo adquire esta propriedade na zona rural de Rio Claro, com oito alqueires. E descobre um potencial de extração mineral para basalto, usado como brita na construção civil. Um marco divisório para a empresa. Em 1972. Temos a execução da, das obras de infraestrutura da empresa, então começamos a fazer água, esgoto e também todos os prédios da empresa. A empresa presta serviços de planejamento, gerenciamento e execução de obras, como terraplenagens, pavimentação, saneamento de água e esgoto, drenagens de águas pluviais, demolição mecanizada e sondagem geológica. Equipamentos de ponta, nossos equipamentos que hoje estão em nossas obras no máximo cinco anos de utilização equipamentos com bastante tecnologia embarcada né que nos ajuda na agilidade na qualidade e desenvolvimento dos trabalhos o diferencial da empresa está exatamente na forma como gerencia suas obras o cliente apresenta suas solicitações e uma equipe técnica faz o detalhamento de todas as etapas de uma obra possui um setor de qualidade com a tecnologia de insumos seguindo as especificações exigidas. Por lei. Isso nos é, confere muita qualidade e excelência na nossa obra. O quadro de colaboradores é formado por mais de 130 profissionais que passam por constantes treinamentos, levando em consideração as normas de segurança do trabalho e de valorização do ser humano. Segurança do trabalho também, utilização dos EPIs, sempre bem forte nesse sentido. Para o futuro, a Estavias busca a profissionalização da empresa com a sistematização de processos administrativos a implantação de ferramentas gerenciais e de novas tecnologias, principalmente na Britagem, melhorando a especificidade técnica do produto, que é uma nova demanda do mercado. Trabalhar cada dia mais no crescimento, no desenvolvimento, na formação das pessoas e ter estavias cada dia mais no mercado atuante, firme em tudo o que ela faz, com qualidade e satisfação do cliente também. Um olho no futuro sem esquecer do passado e das grandes revoluções feitas por seu oswaldo lá em meados da década de 60 quando a valorização profissional e os cuidados ambientais nem eram temas tão comuns como hoje em dia já tinha um laboratório já tinha questão de médico dentista dentro da empresa um refeitório totalmente inovador então assim você vê que era uma pessoa que pensava sempre à frente mesmo